Vamos hoje de Druida Porradeiro. Fala, meus combeiros, sejam bem-vindos ao canal Mais Um Combo. Aqui é o DM Gunho trazendo para vocês mais um combo. Deveria ser um combocast, mas como o canal é meu e eu faço o que eu quiser, eu tive uma ideia muito boa que queria compartilhar com vocês. Brincadeira, tá? A gente teve um probleminha na hora de gravar. Mas já deixa seu like, se inscreve no canal, é rapidinho e ajuda bastante. E vamos pro combo dos Esporos do Mar. Começando o nosso combo, como sempre, pela raça, vamos com Elfos do Mar, um novo tipo de elfo que veio no Mordenkainen. E já vamos entrar nos nossos traços raciais escolhendo o nosso tipo de atributo. Ele pode ser 1+2 e 1+1 ou 3+1. Para esse combo, vamos com +2 em destreza e +1 em sabedoria. Visão no escuro padrão de 60 pés, ancestral feérico que vai nos dar vantagem para resistir ou encerrar a condição encantado, Filho do Mar, que vai nos dar resistência a dano de gelo e a gente vai poder respirar embaixo d'água. Ah, e a gente vai ter movimento de natação igual ao nosso movimento de caminhada. Vamos ter também o Amigo do Mar, que vai permitir que a gente consiga passar ideias simples para bestas que tenham movimento de natação. Lembrando que a gente não tem nada demais para entender o que eles estão falando, mas ainda assim pode ser bem útil. Sentidos aguçados, que vai nos dar proficiência em percepção. E o transe, e eu tô mencionando ele aqui porque o transe dos elfos do Mordenkainen permite que quando você terminar esse descanso, você possa ganhar proficiência com duas coisas entre armas e ferramentas, o que pode ser bem útil. Passando para o antecedente, não podia ser diferente senão marinheiro. A gente como elfo do mar, a gente quer estar em contato com o mar o tempo inteiro. Isso daqui pode ser bem legal porque vocês já podem fazer uma interpretação de um cara que é bem viajado, que conhece vários lugares. Como perícias, a gente ganharia atletismo e percepção. Mas percepção a gente já ganha por sermos elfos, então vamos trocar por adestrar animais. Vamos ganhar proficiência com ferramentas de navegador e com veículos aquáticos. E o nosso recurso é a passagem de navio. Esse recurso ele pode ser extremamente útil se vocês precisarem viajar de um lado para o outro, principalmente de navio, porque ele permite que, sempre que a gente for pegar essa viagem, se o navio conhecer a gente ou tiver boas relações com o nosso antigo navio, a gente pode simplesmente não pagar essa passagem, desde que, é claro, a gente ajude durante a navegação. E aqui pode ser uma forma bem divertida de vocês fazerem a interpretação da viagem, com você ensinando ao resto do grupo como o marinheiro deve se comportar e o que ele deve fazer enquanto estiver no convés. Passando para os atributos, eu distribuí os atributos padrões da seguinte forma: 15 em sabedoria, que com +1 sobe para 16, 14 em constituição, 13 em inteligência, 12 em destreza, que com +2 sobe para 14, 10 em carisma e 8 em força. Começando o nosso nível 1, vamos em druida, afinal eu falei que esse combo seria um druida porradeiro. Como perícias, vamos pegar natureza e sobrevivência. Vamos ter proficiência com testes de resistência de inteligência e sabedoria. E como equipamento inicial, escudo de madeira, um cajado, armadura de couro, foco druídico e o pacote do explorador. Passando para as habilidades que guiamos de fato nosso nível 1, vamos ter o druídico, que eu gosto de simplificar como sendo um novo idioma, mas ele tem uma vantagemzinha porque você pode encontrar mensagens deixadas por outros druidas, então pode ser uma fonte de informação importante. Vamos ganhar também nossos truques e nossas magias, como truques orientação e bordão místico, uma chave principal para o nosso combo, porque esse truque vai permitir a gente bater com sabedoria. E como ele não restringe qual é o tipo de cajado, qualquer cajado que vocês encontrarem, seja mágico ou não, vocês vão poder usar esse truque. Como magias, o druida prepara as magias todos os dias, então lembrem de preparar aquilo que será útil. Eu recomendo Fogo das Fadas, Constrição e Palavra Curativa. Passando para o nível 2, vamos escolher o nosso círculo druídico e vamos com o círculo dos esporos. Mas antes das habilidades dele, a gente ganha a forma selvagem, aquela habilidade clássica de virar animal. Vamos ganhar magias extras, que por enquanto será apenas o truque Toque Arrepiante. Vamos ganhar também a Aréola de Esporos, que vai permitir a gente causar um dano extra, o que é bem legal. E vamos ter a Entidade Simbiótica, outra parte bem importante do nosso combo,
porque ela vai permitir que a gente cause 2 dados de dano da Auréola de Esporos. Quando a gente fizer um ataque com arma, a gente vai adicionar um dano extra e a gente ainda vai ganhar pontos de vida temporários, o que é bem útil se a gente vai estar na frente no combate corpo a corpo. Passando para o nível 3, vamos ganhar 2 novas magias extras que são Cegueira Surdez e Repouso Tranquilo. Essa Cegueira Surdez pode ser muito bom para garantir uma vantagem para todo mundo do combate. Como magias, eu recomendo invocar bestas e passos sem pegadas. Passando para o nível 4, vamos deixar Druida um pouquinho de lado e fazer uma multiclasse para Patrulheiro. E aqui a gente já ganha uma proficiência adicional que vamos de Acrobacia. Vamos ganhar também um inimigo favorito, e aqui fica a critério de vocês, eu acho que aberração combina bastante, porque costumam ser aberrações como Abolete, Mind Flayer, coisas que podem ter a ver com as viagens que a gente fez. A gente vai poder escolher um idioma, porque aberração também fala quase todos, e eu recomendo dialeto subterrâneo. Vamos ganhar também um explorador hábil, essa habilidade do Tasha, que vai nos dar a habilidade Astuto. Isso vai permitir que a gente ganhe uma especialização e eu recomendo que vocês usem adestrar animais. Passando para o nível 5, vamos ganhar o nosso estilo de luta. Eu recomendo defesa porque a gente vai usar armadura média, então a gente já tem uma armadura um pouco menor. Mas se vocês acharem que precisam de mais dano, duelismo também é bem bom. Como magias, vamos escolher passos longos e absorver elementos. Passando para o nível 6, vamos pagar o nosso conclave de patrulheiro e vamos com o mestre das bestas, porque vai nos dar uma fonte de dano muito alta, porque depende da nossa sabedoria, a gente já usa sabedoria para ataques corpo a corpo, e porque druida não tem tantos usos assim para nossa ação bônus. Então a gente já ganha o companheiro primitivo, que vai servir justamente para isso, e aqui pode ser bem legal, porque o companheiro primitivo do Tasha permite que a gente escolha se a gente quer uma besta da terra, do mar ou do céu. Obviamente que enquanto vocês estiverem na terra, vocês escolhem a besta de terra, mas quando vocês estiverem no mar, vai ser bem divertido vocês escolherem, sem contar que vocês podem dar o visual que vocês quiserem. Então eu acho que fica bem legal se vocês procurarem o Sarruagin, ia ficar muito bacana de interpretar. A gente vai pegar a habilidade do Tasha também, Consciência Primordial, que vai nos dar várias magias extras em determinados níveis. Nesse nível a gente ganha Falar com Animais. E como magia, vamos pegar Detectar Magia. Passando para o nível 7, vamos pegar nosso primeiro aumento de atributo e vamos aumentar nossa sabedoria em mais 2. Passando para o nível 8, vamos pegar o ataque extra, podendo agora dar 2 ataques por turno. Lembrando que a nossa habilidade lá do level 2 de druida adiciona esse dano para cada ataque, viu? A gente vai ganhar também uma magia extra da consciência, que vai ser o sentido bestial. Uma habilidade bem forte para a gente utilizar em conjunto com o nosso companheiro primitivo. E como magia, ajuda, porque a gente vai estar na linha de frente e também a gente quer dar uns pontinhos de vida extra para o nosso companheiro. Passando para o nível 9, vamos ganhar o Explorador Ábrio Aprimorado, que vai nos dar o Errante. Isso vai nos dar 5 pés de deslocamento de caminhada extra. Vamos ganhar movimento de escalada e de natação igual ao nosso movimento de caminhada. O de natação a gente já tinha, mas o de escalada vai ser útil. Passando para o nível 10, a gente vai deixar patrulheiro para trás e voltar para druida. E a gente já volta ganhando um novo truque e vamos de moldar água. Vamos ganhar também um aumento de atributo e vamos novamente aumentar nossa sabedoria para deixá-la no 20. Passando para o nível 11, vamos ganhar 2 novas magias extras, Animar os Mortos e Forma Gasosa. Como magias, eu recomendo Conjurar Animais e Aura de Vitalidade. Lembrem de colocar bichos marinhos no seu Conjurar Animais, nem que seja só a skin. E a Aura de Vitalidade ela é muito útil como cura fora de combate, tá? Em combate você quer se concentrar em outras coisas. Passando para o nível 12, vamos ganhar a Infestação Fúngica, que sempre que uma besta ou um humanoide morrer perto da gente, a gente pode usar nossa reação e criar um zumbi. O zumbi é fraco? É fraco. O zumbi vai ter 1 de HP? Vai ter 1 de HP. Mas ainda assim, se a gente conseguir fazer com que ele acerte um ataque ou que o inimigo gaste um ataque para bater nele, já valeu a pena. Passando para o nível 13, vamos ganhar mais 2 novas magias extras, Malogro e Confusão. Como magias, eu recomendo Guardião da Natureza e Escudo de Fogo.
A Guardião da Natureza é uma magia extremamente forte porque vai nos dar vantagem em todos os ataques, o que é muito bom. E o Escudo de Fogo vocês podem utilizar no seu companheiro primitivo para fazer com que inimigos tentem bater menos nele, porque sempre que atacarem ele vão receber dano de volta. Passando para o nível 14, vamos pegar um talento dessa vez e vamos de Conjurador de Guerra, porque a gente já tem magias de concentração que são extremamente importantes. Esse talento vai nos dar vantagem na concentração. A gente vai poder conjurar com as duas mãos ocupadas, o que, como a gente vai utilizar cajado e escudo na maioria das vezes, é muito útil. E a gente também pode utilizar magia como ataque de oportunidade, o que também pode ser bem importante. Passando para o nível 15, vamos ganhar mais duas novas magias extras e infelizmente são as últimas, que são Névoa Fétida e Praga. Principalmente Praga pode ser bem forte, viu? Como magias Cone de Gelo e Comunhão com a Natureza. Cone de Gelo principalmente para ser uma magia de dano em área, coisa que a gente ainda não tinha. Passando para o nível 16, vamos ganhar a habilidade Difusão de Esporos, que vai permitir que a gente use nossa Auréola de Esporos para criar uma área, um cubo de 10 pés que vai ter esses esporos. Qualquer criatura que começar o turno lá ou que entrar lá pela primeira vez vai tomar dano. Isso daqui pode ser um controle de área bem legal, mas lembrem que enquanto isso estiver ativo, vocês não podem usar a Auréola de Esporos. Passando para o nível 17, vamos pagar duas novas magias que, apesar de não ser muito o que a gente quer fazer, não tem como negar a força e a utilidade delas. Banquete de Heróis e Cura Completa. Sem contar que a gente pode utilizar nossa ação para nos curar com essa magia e nossa ação bônus a besta vai lá e bate. Então assim, não é como se a gente perdesse 100% do nosso turno. Passando para o nível 18, vamos pegar mais um aumento de atributo e vamos aumentar nossa Constituição em mais 2 para melhorar nossos testes de concentração e aqueles pontinhos de vida extra nunca é demais. Passando para o nível 19, vamos pegar duas novas magias e vamos de Transformação Dracônica e Regenerar. Outra magia que vocês podem utilizar no seu companheiro primitivo para deixar ele ainda mais forte. Passando para o nível 20, vamos pegar Corpo Fúngico, uma das habilidades mais fortes de todo o D&D. Ela simplesmente vai fazer com que nosso corpo seja coberto por fungos, e assim qualquer ataque crítico contra a gente será considerado como um ataque normal, e não acaba por aí. A gente fica imune a várias condições bem importantes, como cego, surdo, amedrontado e envenenado. Então essa habilidade é aquela cereja no topo do bolo. Meus combeiros, curtiram o combo? Eu admito que não sou muito fã de druida, mas ando tentando explorar melhor ele. Comenta aí se vocês aprovaram. E outra coisa que eu queria saber, qual é o seu arquétipo de druida preferido? Vocês curtem essa mecânica do druida? Já deixa o like para ajudar o canal, se inscreve se for novo e para não perder nada que tá rolando por aqui, ativa o sininho. E claro, compartilha o combo com aquele seu amigo que gosta de jogar de druida. DM Gunho fica por aqui e lembrem-se, qualquer um pode jogar RPG.